Nossa, agora travou tudo. Agora travou tudo a gameplay. Será que era gostinho? Se for gostinho, jogou malzinho, viu? Tomou um tiraço na boca. Galera, vou meter o pé daqui. Preciso me aquecer, senão a gente vai ficar gripado, vai ficar ruim. Vamos achar uma casinha pra gente se aquecer. Caramba, mano, que treta foi essa, galera? Fala aí. Vieram os dois caras. Um veio pra me matar e o outro matou o cara e eu matei o outro. Mano, que sorte. E eu acho que tem player por aqui, velho. Galera, deu muito bom, né? Os caras vieram ali. Um tentou abrir a porta. Cara, mas aquele um tava com um cara muito de ghost, velho. E ninguém abre aquela porta ali, velho. Mas, resumindo, um veio pra dar tipo meio que ghost. Eu acho que foi ghost. E o outro, velho, matou ele. Aí ajudou a gente sem querer. Deu muito bom. Tem a base militar aqui em cima, eu quero dar uma olhada. Eu escutei um player passando aqui. O problema é que o servidor tá lagando muito, velho. Mas muito mesmo. Tava lisinho o servidor. Começou a lagar. Não sei o que tá rolando. Opa, já vi um cara ali. É zumbi, não é player. Se o zumbi pulou, é porque tem player. O zumbi não pula à toa. Ah, tem mesmo. Caiu. Morreu. Sabia que tinha player, velho. Ele tinha me visto, safado, hein? Já era, guerreiro. Nossa, tá lagando muito o servidor, velho. Kit de limpeza pra arma, é bom isso aqui, hein? O que eu posso fazer pra organizar esse loot? Pegamos mais um. Nossa, galera, tá lagando muito o servidor, velho. Não sei o que que rolou. Tava tão bom o servidor, cara, de se jogar. Começou a lagar de repente. Bom, tá bom, congelado. Deu um tiro de revolvão. Nossa, velho, PU. Tá. Meu Deus. Vou jogar uma bandagem dessa pra pegar esse PU. Cadê o PU? PU, PU, PU. Eu escondi uma mozinha ali. Vou lá pegar essa mozinha. Ah, como eu imaginei, né, mano? Pegaram uma mozinha. E agora eu não acho a CR, quer ver? Confia na calça e a bala nunca acha a CR. Vem zumbi, vem zumbi, vem. Cara, tá horrível, viu? O servidor tá muito lag. Vou tentar deslogar e logar, ver se melhora. Deixa eu achar minha serra aqui, ó. É. Realmente perdemos a... Joga essa faca fora. Amorzinho, velho. Tinha deixado ela ali porque eu não tinha munição pra ela. Então eu acabei deixando ela ali. Galera, vou deslogar por aqui. Vou relogar. Ver se melhora a gameplay. Se não melhorar, tô pensando em jogar mais tarde ou trocar de servidor. Vai dar muito ruim. Vamos lá.
Tem um cara atirando ali, viu? O cara tá atirando aqui no bombeiro, galera. Acabei de chegar em 9 grade. Na verdade, eu tava jogando com esse personagem. Meu Deus, cara, é sacanagem isso, velho. Vou entrar nessa casa que tá só campeando esse cara. Não tem condições de ficar... indo pra cima, não. Então, eu tava com esse personagem alguns dias atrás já. E loguei hoje. Já escutei um cara atirando de pistolinha na cidade. Cadê esse cara? Tem um scope? Eu não tenho scope. Tô com a trap aqui. Ah, o zumbi ali. Eu tava fazendo essa trap, se eu não me engano, na delegacia. O cara atirou por ali, não foi? Cara, eu vou mandar logo tiro duplo. Porque eu não tô afim de... Será que eu vou mandar um simplesão, né? Porque geralmente eu mando duplo também, o cara não tá morrendo. Cadê esse cara, velho? Ele deu um tiro de pistola. E pela minha sorte, né? Como sempre, o zumbi agrou em quem? No Gebala. Faz parte da nossa rotina no DayZ. Os caras atiram e vem tudo em nós, zumbi. Que não faz nenhum sentido, certo? Os caras tinham que atirar... E o zumbi nem quem atirou. E atirou pra lá, ó. Por lá que ele atirou. O zumbi tá ali. Vamos aguardar pra ver. Tá na minha direita. Opa. Olha lá, olha lá, olha lá. Maluco, tá full, velho. Vai entrar aqui. Ele tá full. Fechou a porta, pelo menos, educação? Fechou. Pegamos o cara, hein? Isso aí. Nossa, trouxe munição de blaze. Comida pra caraca. Galera, sabe o que eu vou fazer? Vou armar uma trap aqui, velho. Será que esse cara morreu? Fica mais pra cá, ó. Bem aqui, assim, ó. Cadê ela? Vou armar mais pra cá, ó. Será que esse cara morreu? Aí vai que vem outro e cai na trap, né? Boa. Vamos continuar com a nossa trapzinha. Aí a gente fica deitado aqui. Ó, atrás da porta. Olha que da hora, mano. Canal bom. Deixa eu só... Um telêmetro aqui, pega esse carregador, comida, beleza, bandagem rápida. Nossa, o cara fez a feira pra gente, viu? Essa calça aqui, essa calça dele aqui é melhor do que a minha. Pela cor dela, né? Vamos arrumar o loot, vamos aguardar alguém cair na nossa trap. Deu bom, velho, acabamos de logar aqui. Olha, eu tinha um scope, nem lembrava. Acabamos de logar aqui no servidor. Já demos de cara com o player, velho. Veio. Entrou. Entrou. Hey, man! Chega aí, chega aí! Pera aí, parceiro. Pô! Tá maluco? Vai querer ruxar de enxada? Você é o Jeca Tatu? Olha aí, meu irmão. Cara, é o Jeca Tatu, galera. Tentou um chá de enxada. Ah, mano. Não caiu, não. Droga, velho. Vou continuar esperando. Vou continuar esperando, mano. Vamos ver se cai. O Jeca Tatu vem do Nerds da Capitinga. Vem com a enxada aqui. É verdade, isso? É eu mesmo, aí. Boa, vamos esperar, galera. Vamos esperar. Vai cair mais, hein? Não caiu esse, mas o próximo cai. Confia. Vendo, galera. Ah, o cara ali, ó. Ele achou algum companheirinho dele. Ah, o zumbi foi pra lá. Se ele parar, vou dar um tirão duplão nele. Vamos ver. Ele tá armado com pistola, velho. Quase pegando essa trap e metendo o pé daqui, velho.
Ninguém mais veio pra cá, velho. Vamos armar outro lugar, vamos lá. Caraca, Scorpio, você não pode ficar aqui, mano. Pelo amor de Deus. Vamos armar outro lugar, vamos lá ver. Eu não quero armar na escada, porque na escada tá bugando. Será que os caras tá aqui dentro? Agora é bom, viu? Tá fechado ali? Vou armar aqui, ó. Aqui, ó. Boa. Dá uma geral se não tem ninguém aqui, né? Guardar. Vamos lá, galera. Segunda tentativa de trap, hein? Player vindo. Player vindo, galera. Veio. Vai pular da trap, safado? Como é que você vai pular minha trap? Pegamos na trap não, mas quase. Ah, o cara pulou a trap, galera. Que safado. Você comida e remédio, hein? Você vai pular a trap mesmo, é? Sem vergonha. Vai pular a trap não, safado. Ó, o cara tava matando zumbi ali, ó. Sai, zumbi! O cara tava matando zumbi ali, mano. Fazer o seguinte, eu vou jogar de Blaze. O cara acertou alguém. Vou deixar minha... meu scope aqui, velho. Tem alguém tretando aqui, velho. Que droga, hein? Ó. Toma. Morreu. Ah, merda. Aí me ferrou, galera. Ai, meu Deus. Sai, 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 sai. Vou entrar rápido aqui. Abre! Merda, abre, abre, abre. Beleza. Boa, matamos o cara, hein, galera.